Bonjour. Salut. Olá. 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 Bonjour. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bon après-midi. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Bonne nuit. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Comment tu vas? Je vais bien, merci. Como você está? Estou bem, obrigado. Como você está? Estou bem, obrigado. Como você está? Estou bem, obrigado. Ça va? Tout va bien? Como está indo? Está indo bem. Como está indo? Está indo bem. Como está indo? Está indo bem. Ça va très bien. Et toi? Eu sou muito bom. E você? Eu sou muito bom. E você? Eu sou muito bom. E você? Au revoir. Adeus. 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 À plus tard. Até logo. Até logo. Até logo. Qu'est-ce que tu fais? O que você está fazendo? O que você está fazendo? O que você está fazendo? J'ai été très occupé. Eu ando muito ocupado. Eu ando muito ocupado. Eu ando muito ocupado. Ravi de te rencontrer.
prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. À bientôt. Te vejo em breve. Te vejo em breve. Te vejo em breve. À demain. Te vejo amanhã. Te vejo amanhã. Te vejo amanhã. Merci beaucoup. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Je t'en prie. De nada. De nada. De nada. Peux-tu fermer la porte, s'il te plaît? Merci. Pode fechar a porta, por favor? Obrigado. Pode fechar a porta, por favor? Obrigado. Pode fechar a porta, por favor? Obrigado. Excuse-moi, quelle heure est-il? Desculpa, que horas são? Desculpa, que horas são? Desculpa, que horas são? Je suis désolé. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Pas de problème. Sem problemas. Sem problemas. Sem problemas. Ce n'est pas grave. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. Tu parles anglais? Você fala inglês? Você fala inglês? Você fala inglês? Je ne parle qu'un peu anglais. Eu só falo um pouco de inglês.
Eu só falo um pouco de inglês. Eu só falo um pouco de inglês. Mon anglais n'est pas très bon. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. Je ne sais pas. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Est-ce que tu comprends? Você entende? Você entende? Você entende? Oui, je comprends. Entendo. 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 Je ne comprends pas. Eu não entendo. Eu não entendo. Eu não entendo. Peux-tu répéter, s'il te plaît? Você pode repetir, por favor? Você pode repetir, por favor? Você pode repetir, por favor? Peux-tu parler plus lentement, s'il te plaît? Você poderia falar mais devagar, por favor? Você poderia falar mais devagar, por favor? Você poderia falar mais devagar, por favor? Qu'est-ce que c'est? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Qu'est-ce que c'est que ça? O que é aquilo? O que é aquilo? O que é aquilo? S'il te plaît, écris-le. Por favor, escreva. Por favor, escreva. Por favor, escreva. Comment dit-on salut en anglais? Como se diz olá em inglês? Como se diz olá em inglês?
Como se diz olá em inglês? Où es-tu? Onde você está? Onde você está? Onde você está? Je suis à la maison. Estou em casa. Estou em casa. Estou em casa. Je suis au travail. Estou no trabalho. Estou no trabalho. Estou no trabalho. Que fais-tu? O que você faz? O que você faz? O que você faz? Je suis professeur. Eu sou professor. Eu sou professor. Eu sou professor. Je suis étudiant. Eu sou estudante. Eu sou estudante. Eu sou estudante. Je veux apprendre l'anglais. Eu quero aprender inglês. Eu quero aprender inglês. Eu quero aprender inglês. Peux-tu m'aider? Pode me ajudar? Pode me ajudar? Pode me ajudar? Est-ce que je peux t'aider? Posso ajudar? Posso ajudar? Posso ajudar? Je suis perdu. Estou perdido. Estou perdido. Estou perdido. Un moment, s'il te plaît. Um momento, por favor. Um momento, por favor. Um momento, por favor.
Combien cela coûte-t-il? Quanto custa isso? Quanto custa isso? Quanto custa isso? Comment tu t'appelles? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Je m'appelle John. Meu nome é John. Meu nome é John. Meu nome é John. Je suis John. Eu sou o John. Eu sou o John. Eu sou o John. Où vas-tu? Onde você vai? Onde você vai? Onde você vai? D'où viens-tu? De onde você é? De onde você é? De onde você é? Je viens du Canadá. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. Où habites-tu? Onde você mora? Onde você mora? Onde você mora? J'habite en Espagne. Eu vivo na Espanha. Eu vivo na Espanha. Eu vivo na Espanha. Je suis né à New York. Eu nasci em Nova York. Eu nasci em Nova York. Eu nasci em Nova York. J'ai grandi en Amérique. Eu cresci na América. Eu cresci na América. Eu cresci na América. Quelle heure est-il?
Que horas são? Que horas são? Que horas são? Il est 2 heures. São 2 em ponto. São 2 em ponto. São 2 em ponto. Tu as de l'argent? Você tem dinheiro? Você tem dinheiro? Você tem dinheiro? Où sont les toilettes? Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Quel âge as-tu? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? J'ai 30 ans. Tenho 30 anos. Tenho 30 anos. Tenho 30 anos. Quelle est ton adresse? Qual o seu endereço? Qual o seu endereço? Qual o seu endereço? Quel est ton numéro de téléphone? Qual é o seu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? Où vas-tu? Onde você vai? Onde você vai? Onde você vai? Quelle est ton adresse électronique? Qual é o seu e-mail? Qual é o seu e-mail? Qual é o seu e-mail? Bonne chance. Boa sorte. Boa sorte. Boa sorte. Bom trabalho. Bom trabalho.
Bom trabalho. Bom trabalho. Joyeux Noël. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal. Joyeux anniversaire. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. À la vôtre. Felicidades. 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 Felicitación. Parabéns. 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 Je l'espère. Acredito que sim. Acredito que sim. Acredito que sim. Bon voyage. Tenha uma boa viagem. Tenha uma boa viagem. Tenha uma boa viagem. Bon appétit. Bom apetite. Bom apetite. Bom apetite. Je t'aime. Je t'aime aussi. Eu te amo. Eu também te amo. Eu te amo. Eu também te amo. Eu te amo. Eu também te amo. Je dois y aller maintenant. Eu tenho que ir agora. Eu tenho que ir agora. Eu tenho que ir agora. Ça a l'air bien. Isso soa bem. Isso soa bem. Isso soa bem. Tu es sûr? Je ne suis pas sûr. Tem certeza? Não tenho certeza. Tem certeza? Não tenho certeza.
Tem certeza? Não tenho certeza. Ne t'inquiète pas pour ça. Não se preocupe com isso. Não se preocupe com isso. Não se preocupe com isso. Tu peux m'expliquer ça? Oui, je peux. Você pode explicar isso? Sim, eu posso. Você pode explicar isso? Sim, eu posso. Você pode explicar isso? Sim, eu posso. Je ne sais pas comment le dire en anglais. Eu não sei como dizer em inglês. Eu não sei como dizer em inglês. Eu não sei como dizer em inglês. Je ne sais pas comment utiliser ce mot. Eu não sei como usar essa palavra. Eu não sei como usar essa palavra. Eu não sei como usar essa palavra. Como le prononces-tu? Como se pronuncia isso? Como se pronuncia isso? Como se pronuncia isso? Combien de temps restes-tu ici? Quanto tempo vai ficar aqui? Quanto tempo vai ficar aqui? Quanto tempo vai ficar aqui? Je suis ici pour une journée. Eu estou aqui por dia. Eu estou aqui por dia. Eu estou aqui por dia. Quand pars-tu? Quando você sai? Quando você sai? Quando você sai? Je pars demain. Eu estou indo embora amanhã. Eu estou indo embora amanhã. Eu estou indo embora amanhã. Pourquoi es-tu ici? O que você está fazendo aqui? O que você está fazendo aqui? O que você está fazendo aqui? Je suis ici en vacances. Estou aqui de férias. Estou aqui de férias. Estou aqui de férias.
Je suis ici pour affaire. Estou aqui a negócios. Estou aqui a negócios. Estou aqui a negócios. Voici ma carte de visite. Aqui está o meu cartão de visita. Aqui está o meu cartão de visita. Aqui está o meu cartão de visita. J'aime le temps, les gens et la nourriture. Gosto do clima, das pessoas e da comida. Gosto do clima, das pessoas e da comida. Gosto do clima, das pessoas e da comida. Quel temps fait-il aujourd'hui? Como está o tempo hoje? Como está o tempo hoje? Como está o tempo hoje? Il va pleuvoir. Vai chover. Vai chover. Vai chover. Il fait froid. Está frio. Está frio. Está frio. Il fait chaud. Está quente. Está quente. Está quente. Comment te sens-tu? Como você está se sentindo? Como você está se sentindo? Como você está se sentindo? Je me sens malade. Estou enjoado. Estou enjoado. Estou enjoado. J'ai chaud. Estou com calor. Estou com calor. Estou com calor. J'ai froid. Estou com frio. Estou com frio. Estou com frio. Je me sens bien.
Me sinto bem. Me sinto bem. Me sinto bem. Je suis fatigué. Estou cansado. Estou cansado. Estou cansado. Je suis triste. Estou triste. Estou triste. Estou triste. Je suis heureux. Estou feliz. Estou feliz. Estou feliz. J'ai faim. Estou com fome. Estou com fome. Estou com fome. J'ai soif. Estou com sede. Estou com sede. Estou com sede. Que voulez-vous manger? O que você gostaria de comer? O que você gostaria de comer? O que você gostaria de comer? Que voulez-vous boire? O que você gostaria de beber? O que você gostaria de beber? O que você gostaria de beber? L'addition, s'il vous plaît. A conta, por favor. A conta, por favor. A conta, por favor. Hein? Um. Um. Deux. Dois. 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 Trois. Três.
3. Três. Quatro. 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 Cinq. Cinco. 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 Six. Seis. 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 Sete. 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 Oito. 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 Neuf. Nove. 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 Dix. Dez. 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 Lundi. Segunda-feira. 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 Mardi. Terça-feira. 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 Mercredi. Quarta-feira. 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 Jeudi. Quinta-feira. Quinta-feira.
quinta-feira. Vendredi. Sexta-feira. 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 Samedi. Sábado. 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 Dimanche. Domingo. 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 Hier. Ontem. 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 Aujourd'hui. Hoje. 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 Demain. Amanhã. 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 Janvier. Janeiro. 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 Février. Fevereiro. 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 Mars. Março. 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 Abril. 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 Mais. Maio. Maio. Maio.
Juin. Junho. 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 Juillet. Julho. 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 Août. Agosto. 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 Septembre. Setembro. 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 Outubro. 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 Novembro. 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 Décembre. Dezembro. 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 Dezembro.